Il Crotone riesce a sbloccare la partita al 20esimo, Gabbionetta riceve palla e lascia partire un sinistro micidiale che finisce alle spalle di Narciso. Decisiva la deviazione di Diaguraga che non permette al suo compagno di squadra di intervenire. Sesto gol in 26 partite per il brasiliano, vera spina nel fianco. Morro do Dendê é ruim de invadir. Mas com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. No, no, no.